essa operação aí que eles faziam, esse esquema de pirâmide financeira. Não vem falar também que é coisa de Bitcoin, se eles usavam também não. Como é que funcionava isso daí? Conta tudo e não me esconda nada. Oi, Marcão, bom dia pra você, bom dia pra todo mundo. É aquela velha história, Marcão. Ou uma pessoa te liga, um empresário te liga, um empresário de uma empresa te oferece ali por mês 2% de juros. É muita coisa, né? É preciso desconfiar. Era isso que essa empresa fazia, essa empresa de investimentos. 4 mil consumidores lesados no rombo, meu amigo, de 700 milhões de reais. São muitos zeros depois do 7, né, Marcão? Mas quem vai explicar melhor essa história pra gente é o delegado que está à frente do caso, Dr. José Mariano. Doutor, como vocês chegaram até essa empresa? Muito bom dia, bem-vindo ao Primeiro Impacto. Muito bom dia a você, muito bom dia Marcão e a todos os telespectadores. Nós iniciamos a investigação por conta de uma requisição do Ministério Público e a partir da instauração começamos a fazer um levantamento do modus operandi que implicou em identificarmos que se tratava de uma pirâmide financeira oferecendo vantagens que poderiam ir de 2% a até 5%, em algumas situações especiais até 6% ao mês. O que já leva a se desconfiar por conta de não ser compatível com a prática de retorno financeiro que o mercado oferece às pessoas. A partir daí, nossa investigação começou a mostrar um sofisticado esquema de utilização de empresas fantasmas, de pessoas que eram cooptadas para participarem do esquema como laranjas. E, em cima disso, a nossa investigação permitiu que nós solicitássemos judicialmente mandados de busca e apreensão que foram cumpridos na operação hoje, que nós denominamos SETE, que é o deus egípcio do caos e da mentira, bem alusivo ao caso. Com certeza. Agora, doutor, em relação a esses 700 milhões de reais, vocês pediram esse sequestro de bens, inclusive chegou um carro aqui na delegacia. Sim, nós também paralelamente entramos com uma medida cautelar para que fosse feito o bloqueio de bens, foi definido pelo juiz e nós temos uma ordem de bloqueio de bens de quase 700 milhões de reais, por conta dos prejuízos infligidos a todas essas vítimas que chegam a quase 4 mil pessoas em todo o país. Então, um dos objetivos da operação hoje é justamente identificarmos bens e fazermos a apreensão desses bens visando um eventual ressarcimento dessas vítimas. Então, essas vítimas, elas fizeram um boletim de ocorrência, como que vai ser a devolução desse dinheiro? A nossa ideia principal é fazer a investigação dos crimes que estão sendo apurados. No caso, o crime contra o consumidor, o crime de pirâmide financeira, a falsidade de objetivos realmente é que nós coletemos provas que permitam responsabilizar todos os envolvidos. No caso, pessoas que utilizaram de empresas fantasmas, pessoas que eram alaranjadas e os responsáveis pela própria empresa e outras ligadas a ela que promoviam essa pirâmide financeira. Paralelamente, a ideia é a apreensão de bens para que judicialmente eles possam ser alienados, visando as pessoas terem o ressarcimento dos seus prejuízos. As pessoas, elas já estão vinculadas ao inquérito, mas é óbvio que numa fase posterior, isso vai ser apurado pela justiça para que cada um tenha direito a uma fração do que eventualmente nós recuperarmos. Agora, doutor, para quem está em casa assistindo ao Primeiro Impacto, qual a dica que o senhor dá para não cair nesse tipo de golpe? Olha aí, gente. Será que é Blue Banks? O mais importante é esse trabalho de utilidade pública para alertar as pessoas que não existe investimento milagroso. Não existe essa de lucro fácil. A época brasileira em que os juros obtidos dentro de uma aplicação financeira eram estratosféricos acabou há muitos anos com a reestruturação da economia do país. Então, quando você verifica juros tão elevados fora da realidade do mercado, já é para imediatamente você desconfiar. E, em segundo lugar, investimento financeiro, essa situação de aplicações, é interessante que você consulte a Comissão de Valores Mobiliários, que tem um site que se destina a prestar informações ao público no geral. Os elementos existem.
Tá certo, doutor, muito obrigada pela sua entrevista, doutor. Né, doutor? Sempre à disposição. Doutor, aquele velho ditado, quando a esmola é demais, o santo desconfia. A pessoa tem que... Fala o nome da empresa, fala logo. Porque senão vai acabar caindo aí no conto do vigário. E aí, meu amigo, depois que acordar, pode ser muito tarde, porque esses vagabundos podem ir embora para outros países, dificultam o trabalho da polícia. Mas nesse caso aí, parabéns ao senhor e parabéns para toda a sua equipe. E pau na cabeça desses vagabundos aí. Obrigado, viu, doutor? Sempre à disposição, Marcão, e o interesse da Polícia Civil de São Paulo é justamente amenizar o sofrimento de tantas vítimas que se viram privadas dos recursos que muitas vezes foram conquistados a duras penas. Verdade. Conte sempre conosco aqui e a gente só tem que parabenizá-la, você e toda a sua equipe. Foi, ainda bem que nós temos vocês para poder defender o cidadão de bem e trabalhador. Deus abençoe. Parabéns. Obrigado, Mônica Simões. Um beijo no seu coração, porque torcedores do Atlético e do Flamengo protagonizaram.